E foi um sonho que se realizou agora e é uma honra estar aqui. Muito obrigado. Olha isso aqui. Você viu? Tem o quê? É o Pato Donald. É o anjinho e o...
honras. Mostra para o público. Andando do pompom. Pompom ganhou um filhinho hoje, gente. Olha que coisinha mais fofa. É bonitinho. É o seu filhotinho, Pompom. Muito fofo. Vamos fazer outro.